Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Olá, sejam bem-vindos em nosso canal. Vamos falar do município de Rio Sono, em Tocantins. Uma bela fazenda com uma área total de 1.306 hectares, 270 alqueirões. Uma fazenda de dupla aptidão, excelente para agricultura. Área aberta, 390 hectares, quebrado, enleirado, em fase de preparação do solo para plantio. Área total de aproveitamento para agricultura na propriedade é cerca de 600 hectares, que atualmente está com licença aprovada para desmatamento. Altitude, 295 metros. Topografia, 70% plana e ficando para a reserva a parte ondulada da fazenda. Teor de argila, de 10 a 20%, com média na maior parte da área em 15% de argila. Tipo de solo, terra vermelha argilo arenosa. Índice pluviométrico de 1.550 a 1.650 milímetros por ano. Recursos hídricos, nascentes, dois córregos. Em sua divisa, logística, 47 km da cooperativa que está sendo instalada na região, 47 km da sede do município de Novo Acordo, 47 km do asfalto, 160 km de Palmas, capital do Tocantins. Benfeitorias, casa básica de alvenaria, barracão para maquinário, energia, internet, curral básico e cercas em 200 hectares. Documentação totalmente regularizada. São três matrículas, pronta para escriturar. Tem GEL, CAR e autorização de exploração para o segmento da agricultura. Preço por hectare, R$ 11.364. Preço total, R$ 14.850.000. Condições de pagamento, 50% de entrada e o saldo a combinar, comprador e vendedor. Se você gostou do conteúdo do nosso canal, deixe o seu like, se inscreva, compartilhe, ative o sininho. Todos os dias publicamos novos vídeos e queremos aqui agradecer imensamente a sua presença em nosso canal.